Tudo bem, gente? Boa noite. Eu sou Gabriel Duarte, sou acadêmico de educação física e sou estagiário da professora Adriana Guimarães. Vamos então fazer nossos exercícios. Hoje irei ministrar para vocês quatro exercícios que eu irei executar para vocês seguirem a prescrição, tá bom? Serão exercícios de membros superiores e inferiores. Faremos hoje uma remada fechada, sentada na cadeira, que eu irei demonstrar. Faremos também um tríceps testa em pé com cabo de vassoura. Faremos um treinamento focado nas panturrilhas. E para fecharmos, pessoal, para ficar bem legal nessa aula, um agachamento isométrico, podendo ou não utilizar a parede como apoio. Vamos lá? Utilizando dois recipientes, e é claro que é importante a gente gerar uma resistência muito parecida uma com a outra, ou seja, fazer um comparativo colocando água de um lado e água do outro para ficar bem parecido a questão da resistência do peso, nós iremos nos inclinar aqui na cadeira, vamos alongar bem os nossos braços, soltar bem os nossos ombros, escápulas bem abduzidas, bem abertas. Vocês irão juntar as escápulas e irão puxar, jogando o cotovelo lá para cima. Soltou, dois, soltou, três. Percebam como eu trabalho esse jogo. Trocando o lado agora, pessoal, para ficar mais claro para vocês. Percebam bem esse jogo de escápula. Solto bem, jogo meu braço lá embaixo. Travo bem as minhas costas e subo. Pessoal, é importante fazermos aqui três séries entre 12 a 15 repetições. Iniciando agora o nosso tríceps com o cabo da vassoura. Percebam que eu desparafusei o lado da vassoura, iremos jogar lá em cima esse cabo e daqui nós iremos apenas flexionar o nosso cotovelo jogando o cabo lá para trás. Mesmo esquema do que o primeiro exercício, faremos três séries entre 12 a 15 repetições. Percebam como meu cotovelo fica fixo, ele apenas flexiona. Não vou deixar ele ficar saindo do lugar, pelo contrário, vou mantê-lo fixo, flexionando o cotovelo e estendendo o cotovelo, trabalhando o meu tríceps. Tentar manter 12 a 15 repetições. Caso canse um pouco antes, façam até 10, sempre tentando subir uma repetição a mais. Agora iremos trabalhar as panturrilhas. Vamos utilizar a parede que vai nos dar um certo conforto, um certo equilíbrio, né? Um amparo, uma segurança. Lateralmente à parede, podemos apoiar a mão aqui. Pés paralelos, vamos elevar o nosso corpo, colocando o nosso peso lá nas pontas dos pés. Vamos subir e vamos descer devagar. Subo com força. Desçam lento, percebam toda a contração da panturrilha. A panturrilha é uma musculatura conhecida como nosso segundo coração. Musculatura 100% requerida em todos os atos de nossa locomoção, caminhar, saltar, correr. Super importante deixarmos essa musculatura bem forte. Mesmo esquema, três séries entre 12 a 15 repetições. Segurem lá em cima um segundinho, percebam a contração bem forte na panturrilha e desçam. Alonguem bem, desçam lento. Quem quiser trocar o lado também pode trocar, não tem problema algum. E vamos manter essas séries. Percebam como eu subo com mais lento, alongando bem quando eu desço e contraindo com força quando eu subo. Para finalizarmos a nossa aula, então, agachamento isométrico, uma contração estática, ou seja, nós iremos permanecer numa posição por determinado tempo,
Se antes nós contávamos 1, 2, 5, 10, 15 repetições, agora nós iremos contar por segundos, tá bom? Vamos utilizar também a parede para nos favorecer, nos auxiliar, nos assegurar no movimento. Pés, calcanhares na largura do ombro, pontinha do pé um pouquinho para fora, o quadril vai lá para trás, o joelho vai para fora e vocês podem apoiar os glúteos aqui na região da parede mesmo. Vamos devagar, joelho para fora. Quem conseguir descer mais do que isso, pode descer. Quem não conseguir, não tem problema. Segura na posição estática lá. Quem conseguir fazer a mãozinha de reza, jogando o joelho um pouquinho para fora, encaixe bem as escápulas e mantenha uma posição por 20, 15, 20 segundos, 25. Quem conseguir se arriscar um pouquinho mais, não tem problema. A parede está dando suporte para vocês. Lembrando que aqui vão ser 3 séries entre 15 a 25 segundos de isometria, sem repetições agora, por tempo. Pessoal, essa foi a nossa aula de hoje. Muito obrigado pela atenção. Espero que todas tenham gostado e tenham uma excelente aula, uma excelente semana. Tchau, tchau. E o motivo todo.